Salve tropa, hoje iremos ver se o pack de 50 pontos vale a pena. Essa é minha conta secundária, com menos G. Será que o jogo vai ter dó da gente? E esse é o pack tropa, vamos testar para ver se vale a pena gastar aqui. Vamos pro primeiro pack. Mas antes deixe sua energia do like para dar bom para nós. Vamos lá tropa, o que será que vem? E foi. Inglês. Meio campista. Time desconhecido. E veio o Melman para a gente. Próximo pack, o que será que vem? Veio essa lenda aqui, nunca vi ele. Eu também. Próximo pack, agora vem algo bom. E não veio nada interessante de novo. Veio esse agiota aqui. Vamos para mais um pack, agora vai vir épico. Veio nada de novo, mas veio um jogador. Ai, né, feio não, menino. Até agora somente um pack deu bom, bora ver esse. Eita tropa, veio telão para a gente. Holandês. Zagueiro. Time Bolona. E veio o Bukima, zagueiro bom pelo que parece. Próximo pack, quem vem será? Veio telão para a gente. Da Gana. Mais um zagueiro pro time. Os packs até agora não está tão bom. E agora para finalizar o último pack. E não veio nada de bom aqui. E cheguei à conclusão que os packs não são tão bons assim. Ou seja, seja Lara Raposo.